a Ortolabor Shop sempre está trazendo produtos inovadores na área de ortodontia, né? Para ortodontistas e para técnicos de laboratório. O que nós queremos apresentar aqui, então, é uma alternativa, uma forma de tratar bruxismo em pacientes que estão passando por tratamento ortodôntico com paradologia fixa e que não é possível tratar bruxismo com as placas convencionais, as placas no formato de ferradura. Então nós temos aqui dois modelos de placa de bruxismo para pacientes que estejam tratando ortodonticamente. Essa daqui, tem uns planos oclusais posteriores e ela adapta, né, na boca do paciente, e você pode ajustar ela aqui, levando o bloco posterior mais para dentro, mais para fora, para mesial, para distal. E temos também as outras pecinhas que você pode substituir. Então, essa aqui é mais fininha e essas aqui mais grossas. As mais fininhas é mais indicada para paciente braque, né? E as mais grossas são mais indicadas para paciente dólico, de perfil vertical alterado. Então, elas se adaptam de modo fácil, ela é bem flexível. Então, o paciente ele abre a boca e você coloca lá no paciente dessa forma. Então, ele vai morder aqui em cima dos planos oclusais. Então, fica bem tranquilo aí de tratar o bruxismo dessa forma. Já o outro sistema, ele é uma plataforma anterior. É uma plataforma anterior e o paciente ele morde nessa região anterior aqui e vai desprogramar a mordida, ou seja, a região posterior vai ficar sem toque. E esse sistema aqui ele é mais indicado para os pacientes braque com sobremordida. E então o paciente ele morde na região anterior aqui da plataforma. Esse sistema aqui existe 4 tamanhos. Existe ele o pequeno, médio, grande e o extra grande. Então é importante que o dentista que tem interesse em utilizar esse sistema aqui, ele faça uma medida com uma reguinha flexível, medindo a região entre molar e molar. Dessa forma aqui, pega a reguinha aqui e mede molar superior até molar do outro lado e entra em contato com a gente e fala: olha, tem um paciente aqui que tem tantos centímetros de molar a molar. Então nós vamos selecionar aqui a que fica mais próxima e enviar para o dentista. Ou senão ele solicita para a gente um catálogo, né, com todas as medidas. A gente manda um catálogo em PDF no e-mail. Então a Ortolabor Shop tem o telefone free 0800 887 0865. Liga para a gente, solicita o catálogo por e-mail, solicita mais informações. Tem 2 opções aí muito bacanas de tratar o bruxismo do seu paciente.